Bom, quem tem a responsabilidade por propor políticas e desenvolvê-las não é a Presidência da República, é o Governo. Portanto, é do Governo que terá que haver sempre uma resposta. Mas deixe-me assinalar o seguinte. Nós tivemos duas mensagens natalícias, chamemos assim. Uma há 8 dias e no nosso programa de há 8 dias passamos por ela como gato sobre brasas. Não a discutimos sequer. O que, de certa forma, mostra, há evidência, e aliás basta ver e folhear os jornais da altura, de há 8 dias, para nós percebermos que a mensagem natalícia do Primeiro-Ministro foi de um cinzentismo assinalável, se quiserem. Não trouxe nada de novo. Era um conjunto de lugares comuns próprios da época. A mensagem do Presidente da República, naturalmente, não colhe o nosso acordo, em termos substantivos, mas reconhecemos que ela faz um diagnóstico importante da realidade política. E, portanto, como estamos aqui a discutir a mensagem de Ano Novo e já ninguém se lembra do Primeiro-Ministro há 8 dias, é porque esta, de facto, teve importância, pelo menos, ao nível do diagnóstico. E a verdade é que o nível do diagnóstico, pelo menos, há 2 aspectos em que é importante. O assinalar do desemprego e a necessidade do apoio aos desprotegidos foi assinalado, e bem, e, simultaneamente, aquilo que é, do ponto de vista do PCP, não de agora, mas de há muitos anos esta parte, mesmo do tempo em que o atual Presidente da República foi Primeiro-Ministro, que é o déficit da balança comercial, o déficit externo do país. O déficit externo do país. Ora, este é um déficit que vem de longe e são seguramente 2 elementos-chave de um diagnóstico, de uma fotografia bem feita. Agora, a mensagem do Presidente da República enferma, enfim, de contradições evidentes. Por exemplo, fala-se do apoio aos desempregados, fala-se do apoio aos desprotegidos e depois, mais tarde, diz-se que o nível de despesa pública é excessivo e que o nível de impostos é excessivo. Aqui há uma contradição absolutamente insanável. Como é que é possível permitir ou aumentar o apoio aos desprotegidos, aumentar o apoio aos desempregados que em 2010 seguramente vão atingir níveis ainda maiores e mais elevados, sobre isso há um consenso, relativamente àquilo que aconteceu em 2009, e termos uma contração da despesa pública. Naturalmente, não estamos aqui a falar das despesas suntuosas, das despesas desnecessárias, mas essas... Mas do combate aos desperdícios, evidentemente. Mas é no combate aos desperdícios. Mas aí estamos todos de acordo. Ó, Dr. Castro Almeida, eu já sabia que o Dr. Castro Almeida ia defender a sua dama. Mas a verdade é que pode defender sobre a sua dama. Na verdadeira acessão da palavra. Sobre isso nunca estaremos de acordo. Mas a verdade é que cortar no desperdício, e é importante que se corte, não chega para ir de encontro àquela perspectiva. Então qual é a solução? É endividar-se mais. E portanto, a contradição é aqui de assinalar. Então, mas você quer aumentar os impostos ou endividar mais? Ouça, não é possível ter sol na eira e chuva no naval. Pois e, não, portanto, não é possível termos menos despesa pública e, simultaneamente, proteger mais os desprotegidos, e que vão ser mais no ano 2010. Como, por exemplo, sobre a carga fiscal. E eu acho que é totalmente possível. De acordo que o Presidente da República tem razão quando diz que o nível da carga fiscal é excessivo. Claro. Mas não é excessivo para todos. E isto o Sr. Presidente da República omitiu-se de dizer. Não teve uma palavra para aqueles que têm grandes lucros, por exemplo, a banca, e pagam taxas efetivas com os enormes benefícios fiscais que têm, muitíssimos baixos. Portanto, o Sr. Presidente da República omitiu questões essenciais de justiça fiscal, de distribuição da riqueza mais harmónica, naturalmente valorizando os salários e as pensões daqueles que menos ganham. Isso passou ao lado do discurso do Presidente da República. É por este tipo questões que o PCP avisa que não vai votar a favor do orçamento, se ele incidir ou convergir sobre matérias, sobre conteúdos que vão na linha da atuação política que tem sido seguida até agora. Os sinais dados pelo eleitorado no dia 27 de setembro foram muito claros. Foram a direita em minoria, clara, e retirada da maioria absoluta ao Partido Socialista. E a retirada do partido, maioria absoluta, a esquerda e um sinal de ruptura, um sinal de ruptura,
claro, com as políticas do passado, com os orçamentos do passado. Se nós vamos ter, confrontar-nos com um orçamento no dia 18 de janeiro, que mantém a injustiça na distribuição da riqueza, que mantém a injustiça fiscal, não significa aumentar necessariamente a carga fiscal, que mantém cortes no investimento público, apesar do discurso vir no sentido contrário, veja-se lá, que não combate necessária e eficazmente o principal déficit do país, que não são o déficit das contas públicas, mas sim o déficit, por exemplo, da balança comercial. Isto, o que é que significa, Fátima? O que é, nós temos uma palavra redonda aqui sobre a mesa. Combater as contas externas. O déficit, como é que se combate? Uhum. Só substituindo importações por produção nacional. O que é que isto significa? Reforçar e defender a capacidade produtiva nacional. Toda a gente já ouviu o PCP defender isto nos últimos anos. É isto que nós queremos ver no orçamento. Ideias e é isto que, naturalmente, o Partido Socialista tem uma palavra. Isso não se faz não, por não, faz por políticas e por, ah, e por medidas crédito. Fiscais e por políticas, não, naturalmente. São ideias defendidas pelo PCP, sendo que o Bloco de Esquerda...